Primeira vez que eu vim acampar e trago uma batata, melhor, batatas pra assar. É muito bom, muito bom. Isso é uma coisa legal que simboliza também a parte de acampamento. Sem palavras. Thank you.
Poxa, eu fico tão feliz de conseguir tudo que eu puder economizar, conseguir da natureza, além do que eu já tenho aqui, que eu trouxe comigo, pra me passar esses dias aí, vai ser fenomenal. Acho que é uma coisa que a gente tem que pensar em termos de sobrevivência, porque, afinal de contas, sabe que vai ser muito bem em vista, vai me ajudar demais, tenho certeza disso.
Pessoal, vocês querem saber o que eu tô fazendo aqui? Galera, no vídeo de hoje vocês vão aprender a fazer uma frecha, melhor, um bodoque, bodoque e frecha. É, o bodoque, ou melhor, a frecha, o arco e frecha. Eita pô, caiu alguma coisa ali, galera. Bom, galera, o arco e frecha, na verdade, que a gente vai fazer aqui, ele consiste em o arco, uma linha aqui, pra gente poder fazer isso, galera, com a frecha e acertar o passarinho. Bom, muita gente já conhece, mas se alguém conhecer, vai ficar conhecendo aí. Eu tô com uma linha de anzol aqui pra gente tentar fazer essa demonstração pra vocês. E essa linha aqui, ela é bem grossa, já eu mostro mais de perto. Então eu acho que vai me ajudar bastante, espero que dê certo, tá? E a madeira que eu tô usando aqui, o nome dela é Guatambu, então é uma madeira bem resistente. Eu já fiz algumas vezes arco desse tipo de madeira, então eu acho que vai dar certo essa ideia aqui. Vou terminar de lavrar aqui, vou deixar vocês aí no home office e a gente vai acompanhando e progredindo a evolução aqui do meu arco. No momento eu tô fazendo o arco, né? Daqui a pouco eu vou fazer a frecha, então eu ainda tenho que preparar aqui, tirar essa casca. Depois eu vou sair em busca de alguma madeira, não sei, alguma coisa aí, pra mim fazer essas frechas, né? Tem que ser uma madeira forte, resistente e não muito grossa, porque eu também não quero fazer tão exagerado de grossa. Tem que ser uma média que ela caminhe certinho até o meu alvo. Bom, a madeira já está pronta, tem apenas alguns detalhes aqui a ser acertado, mas eu já vou começar a fazer o arco. Gente, vai dar muito certo, galera, vai me ajudar muito. Eu acho que o arco vai aumentar a possibilidade de eu conseguir alguma caça. E se eu estiver no desafio de 21 dias, lagados e pelados, isso aqui seria uma arma fatal para mim. Tem um rapaz lá, um cara que eu sou fã dele, mano, o cara é muito bom com arco, galera. Acho que vocês sabem quem eu tô falando. Não vou falar o nome dele, mas sei que você sabe. E deixa nos comentários aí, tá bom, gente? Gente, aqui eu vou dividir no meio. Vou cortar mais ou menos aqui. E eu acho que aqui vai ser o lugar que eu vou pegar. Isso, eu vou cortar aqui. E mais pra cá um pouquinho. Então, mais ou menos aqui. Isso. Daqui pra cá eu corto. E de lá pra lá também. Primeiro lado concluído, partiu para o segundo lado. Galera, é isso aí, tá pronto a minha base, tá? Era isso que eu tava procurando, uma madeira que fosse resistente e quando eu puxasse ela voltasse igual essa daqui. Percebo que na hora que eu puxo, ó, eu solto ela volta. Então é esse tipo de movimento que a gente tava procurando desde o início. Agora, na verdade, só falta mesmo fazer com uma cava aqui nas duas pontas pra que a linha não escorregue. E a gente possa fazer a curvatura.
Nesse caso eu tô usando a linha de anzol, mas se você souber de uma outra maneira, que eu sei que existe algumas outras maneiras de fazer cordas com alguma coisa da natureza, com alguma coisa da mata, eu quero que você deixe nos comentários, porque é de muita importância, é uma coisa que eu quero aprender muito, e será muito legal fazer uma corda. Imagina fazer uma corda para mim pescar, ou uma resistência até mesmo para aguentar um arco. Eu acho que é meio difícil aguentar o arco, mas para pescar daria sim. Então se você souber alguma maneira, galera, de encontrar, de fazer, que seja com cipó, com casca de árvore, ou alguma planta que eu possa encontrar, meu, será muito legal. Eu vou fazer o seguinte, eu vou amarrar aqui a linha, fazer a cava certinho, você vem me acompanhando, e vamos ver se a gente vai conseguir, se eu vou conseguir finalizar esse arco. Nada fácil, eu preciso ver como que eu vou fazer, que vou até soltar aqui, mas não é fácil, galera. Essa linha aqui não é uma linha que talvez seja propícia para esse tipo de árvore. Ah, cara. Meu Deus do céu, mas o arco ficou bom. Vamos ver. Não, galera, não tá parando. Vou fazer o seguinte, pra não ficar tão grande o vídeo, porque já tá longo demais, eu vou consertar e amarrar essa linha aqui e eu volto com vocês. Bom, então deu trabalho, mas eu consegui, tá? Acho que... pode ser que aguente, galera. Se não der certo, eu vou fazer uma outra linha. Eu acho que isso aqui vai ser bem viável pra mim poder fazer, lançar as minhas flechas. Ó, ficou bem resistente. O que eu fiz aqui, como eu não tava parando, em vez de eu pegar essa linha e amarrar direto aqui, igual eu fiz embaixo, eu vou amarrar lá por cima e dei a volta ao torno da madeira. Ficou bem resistente mesmo, galera. Acho que vai dar bem certo mesmo. Deixa eu só ter uma ideia aqui, vamos ver se eu consigo. Tamanho da minha flecha. Mas isso aqui já vai ter dar uma ideia pra vocês de como que vai ser. Aqui, ó. Ah, moleque, da hora, gente. Bom, tendo feito isso, família, o que a gente vai fazer agora é procurar algumas flechas. Tem que ser alguma madeira mais resistente. Fazer umas 3, 4, 5. Eu vou dar uma andada por aí, ver o que eu encontro. Aí vou ver o tanto que eu vou fazer, ó, mas ó, gente, ficou muito legal isso aqui, confesso pra vocês que ficou bem legal mesmo. Bom, vou procurar as madeiras e já volto. Então estamos aqui, consegui 3 flechas, tá? Acho que ficou bem bacana, falando em si do arco, ficou bem legal mesmo. E as flechas, galera, eu procurei fazer apenas uma ponta aqui, não sei se vou dar pra vocês verem, mas tem uma ponta. Ficou legalzinha, bem afiada também. E aqui eu preocupei mais em deixar ela numa estabilidade, ou melhor, num tamanho que dê certinho para encaixar aqui na linha do arco. Então acho que ficou bem legal, tá? Tô pensando até em fazer alguns testes nela daqui a pouquinho. Se eu fazer, eu vou colocar para vocês em outros vídeos. Acho que seria muito legal eu caçar alguma coisa aqui para mim comer, galera. Ainda mais com esse arco.
O que daria pra eu fazer? Vamos ver, deixa eu... Acho que isso aqui... E o legal dela, família, é que ela ficou pesada, tá? Então eu posso puxar ela ao máximo. Conforme eu vou usando, ela vai se soltando e ela vai ficando melhor ainda. Família, realmente foi decepcionante esse touro merindeuzão. Eu tava tão feliz que tava dando certo, até que eu achei que ela tava muito resistente mesmo, mas acabou estourando. Ai, galera, tô decepcionado mais uma vez. Bom, mas como eu falo pra vocês, sempre tem um lado bom, né, galera? Melhor ir olhando pelo lado bom, melhor estragar aqui do que acabar estourando numa caça ou até mesmo perto de alguma coisa que eu esteja precisando, necessitando, tipo um animal, um passarinho, alguma coisa do tipo. Mas eu acabei lembrando aqui, eu tenho alguma coisa aqui na minha bolsa que eu acho que dá pra mim usar. Só que o que acontece? Ela não é tão boa assim, galera. Então, pra mim aqui, como eu tô muito longe de casa, então vai ser bem fácil. Eu vou ter que utilizar ela como meio até de... Como meio também de segurança, né, galera? Porque eu tô na caça, eu vou ter que precisar de uma coisa firme. Então, eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho aqui. Ó, o vídeo deu ruim, mas deu bom. Temos aqui uma corda, galera. Essa corda eu ando com ela... Porque ela é importante você ter um pedaço de corda desse. Você nunca sabe quando você vai precisar. Então, eu sempre tenho um pedaço de corda dentro da sacola. E eu acho que dessa vez ela foi bem útil. Ó, não vou nem tirar aqui. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Bom, eu vou tirar aqui qualquer coisa. Se eu usar para alguma outra coisa, se eu precisar dessa linha, eu vou ter ela aqui. Então, eu vou cortar ela certinho no tamanho. Bom, galera, vou amarrar aqui rapidão e já volto com vocês. Pessoal, eu acabei. Foi decepcionante, foi. Mas enfim, agora está pronto. O arco ficou muito bom. Confesso para vocês que agora está melhor do que nunca. Bom, deixa eu fazer o teste aqui rapidão. Deixa eu ver onde que eu miro. Cara, não sei nem onde eu miro, mas lá dentro que é mais fácil de eu pegar a pressa. Meu, ficou muito legal, galera. Vou conseguir uma caça sem dúvida. Eu só acho que eu devo tirar um pouco mais de peso dessas minhas flechas. Mas no mais, ficou bem legal. Cara, ficou muito legal, galera. Ficou muito legal mesmo. Ah, só preciso mesmo tirar um pouco mais de peso. Mas é isso. Bom, família, é isso. O vídeo de hoje foi esse, tá? Desculpa aí pela corda não ter ficado tão legal. Mas, enfim, o resultado acabou sendo bacana. Porque pelo menos estourando antes, eu tive a chance... de consertar, e foi da melhor forma possível. Só que eu vou guardar e provavelmente daqui a pouquinho eu vou sair para caçar. Então aguardo os próximos vídeos. É nóis, valeu e fui!